like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. Fake this if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. Fake this if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. Fake this if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being. E é isso, torcedor, para você que está aí do outro lado acompanhando a nossa transmissão, seja muito bem-vindo. Você está comigo na TV Para Esporte, Christian Pietro na narração, com as imagens de Edinho Mapará. Vocês estão vendo a entrada das duas equipes, de um lado jogando com seu tradicional uniforme verde e branco a equipe do Santa Maria e jogando de azul a equipe azul e amarelo a equipe Clube da Bola de Mapará, né, pessoal? Clube da Bola de Marabá. E vocês estão vendo aí os atletas. Sendo apresentados para que você em casa possa ver seu filhão, né? Tá jogando, tá em campo.
tentando melhorar, tirar um pouquinho do brilho. Isso aí, ó, para deixar a melhor imagem para você em casa tá podendo acompanhar. São os atletas da equipe do Santa Maria, categoria do sub-13, final, super final. Vendo um clima agradável. Clima bom. Campeonato Brasileiro de Futebol 7 aqui na Arena Power Foot, com a organização da Federação do Pará de Futebol 7, Society. Nosso grande presidente, Jofran Cunha. Vocês estão vendo o cumprimento das duas equipes, juntamente com o quinteto de árbitros para esta partida. O árbitro Jamerson. Temos também o Christian, a Ângela, o Marcelo Pantoja e também a árbitra Fernanda, né? O Christian, Fernando, Jamerson, o Marcelo Pantoja e a árbitra Ângela. Esse é o quinteto de árbitros que vão atuar na partida de hoje, dessa super final na categoria sub-13 de dois tempos de 20 minutos. E logo mais, vocês vão acompanhar também a categoria sub-15. Por incrível que pareça, ainda não passaram para a gente os finalistas do sub-15. Ia ser, parece que ia termos um jogo, que é o jogo da semifinal, para conhecermos aí o finalista. Então a gente vai ver aqui como foi que ficou. E a escalação também para esse jogo você vai pegar já. Enquanto isso, eu quero contar com você. E do outro lado, já se inscreva, ative todas as notificações, manda a tua mensagem, porque eu quero saber quem vence a partida de hoje. Será que vai dar Santa Maria? Será que vai dar Clube da Bola? Clube da Bola aqui é de Marabá, equipe paraense, chega em duas finais de categorias. Campeonato Brasileiro de Futebol 7 de base. Para você que tá chegando agora, jogo marcado para as 4 horas, chegamos às 5 horas. Jogo atrasado, tivemos a coordenação, na verdade, né? A coordenação teve problemas aí com o início. Jogo marcado, primeiro jogo era 1 hora, foi para começar 1 e meia mais ou menos, um pouquinho, eu acho que até mais. Então, só muito quente, estava terrível, terrível, terrível. Isso daí acabou atrasando todos os outros jogos. Aí teve mais um shootout na categoria do sub-9. E naquele momento, no shootout, nós tivemos ali uma falha de conexão com a internet. O tempo mudou, estava sol demais e do nada, acabou virando um clima fechado, serenou por aqui. Nós imaginávamos que não ia conseguir encerrar a transmissão e isso acabou falhando a nossa conexão com a internet. Tá bom? Mas até então tá tudo ok. Bruno Reipzinho, né? Tô em Chapecó, Santa Catarina, tá torcendo pela equipe do Santa Maria. José Júnior tá acompanhando, tá na torcida, obrigado demais pela tua participação. Turma dos malucos, olê, olê, olá, Clube Bola até morrer. É isso aí, Clube da Bola até morrer. Daniel Brito tá por aqui também, obrigado pros amigos que estão acompanhando, estão chegando, ainda não se inscreveu na nossa transmissão. Eu já te convido, se inscreva, ative todas as notificações e venha ser um parceiro nosso. Já chegamos a mais de 15 mil amigos inscritos no nosso canal. E eu quero você também aqui com a gente, né?
Tua participação é muito importante. Nesse exato momento, chegamos a 15.200 amigos inscritos na nossa plataforma. Plataforma que vem crescendo gradativamente ao longo desses últimos meses, com os bons conteúdos, né, que a gente vem trazendo para você aqui. Trouxemos a série C do Campeonato Brasileiro em duas oportunidades. Trouxemos também jogos do feminino do Campeonato Brasileiro, já trouxemos também o Campeonato Paraense nas categorias de base, quase todas as categorias de base. Trouxemos o Campeonato Paraense da B1, da B2, são divisões de acesso, a divisão especial. E hoje, direto da Arena Powerfoot, com o patrocínio de Red Blue, tudo conveniências e Powerfoot, vamos ao Campeonato Brasileiro de Futebol 7 Society, categoria de base. Para a super final entre Santa Maria Clube da Bola. Santa Maria, que é de Belém, e equipe do Clube da Bola da cidade de Marabá. Já tem bola alçada para dentro da área. O goleiro sai ali para fazer a proteção, acaba se perdendo no arremesso de meta já cobrado. Bola em cima da marcação por ali, bate. Por último, o atleta de número 7 da equipe do Santa Maria. Bola no fundo. Bola virada aqui do outro lado de cabeça. Trabalha o corredor no alto. Faz o giro. A marcação chega, colocando a bola para fora. Clube da bola. Bola sai para ficar um arremesso lateral. TV para o Esporte é a sua TV esportiva nas redes sociais, acompanhando os melhores eventos esportivos por todo o estado do Pará. E é claro que não ia ficar de fora desse grande evento que é O Campeonato Brasileiro de Futebol 7. Bola tá no fundo, vem a pancada, solta o pé. Finalização, bola vai pro fundo, que pancada, o goleiro esperto. Cobrança de lateral rápida, faz o giro, solta o pé, o goleiro faz a defesa. Encontramos o melhor. Acaba de chegar a escalação das duas equipes para que você em casa possa estar acompanhando. Bola está no arremesso lateral. Bola alçada para o ataque. Santa Maria chega, faz a carga, está no chão. Mais uma falta. Arremesso lateral cobrado para o ataque. O atleta fez a proteção, bola acaba. O atleta acaba ficando no chão. Quem vai para a cobrança é o atleta de número 8, Guilherme. Foi autorizado, Guilherme para cobrança. Eita, Guilherme. Que isso, hein, feio. Aí não, meu filho. Você vai conferir comigo, que isso. Maltratou a bola agora, Guilherme. Chutou malzão, hein, que isso. Bola no fundo. Chega a marcação, bola desviada. Tem bola, Santa Maria. Bola pro ataque, tá dentro da área. Chega a marcação do Guilherme, a bola sai em arremesso lateral. E pra você, torcedor, que tá aí do outro lado, tá torcendo pra quem? Santa Maria, jogando de uniforme verde, tá torcendo pela equipe do Clube da Bola, jogando de uniforme azul e amarelo, lembrando aí as cores do Boca Juniors, né? Não sei se o Clube da Bola é uma alusão, mas são cores bonitas, né? Cores predominantes, cores de clubes tradicionalíssimos dentro do cenário esportivo nacional e internacional. Eu vou dar uma passadinha aqui no chat
que quero ver como é que vocês estão aí. Priscila Oliveira pra cima, Santa Maria, Chuteirinha tá na torcida por vocês. Augusto Lobato, bora Santa. Tá no fundo, vem a batida. Bruno Quintino, Marabá, está todos com o Clube da Bola. 88 amigos acompanhando. Bora compartilhar? Bora fazer assim. Você do outro lado compartilha, comenta e deixa seu like, porque é muito importante, ó. Você compartilhando e você curtindo a nossa transmissão, mais amigos do nosso canal vão poder estar assistindo também. Beleza? Thiago Cardoso, bora Tuna. Tuna vamos falar assim, a franquia, né? A matriz, perdão, é a matriz do Santa Maria. Vamos supor dessa forma, né? 92 amigos assistindo ao vivo, eu quero contar. Deixa o teu like aí, ó. Randila Souza, de Santos, acompanhando. Curte aí a nossa transmissão, bola pro ataque. Vai chegar a marcação, o goleiro faz a proteção, bola sai para ficar no arremesso de meta. Vamos passar a escalação da equipe do Santa Maria? Santa Maria que vem com o Bruno César, número 8, Carlos Eduan com a número 4, Cauã Augusto, número 13. Santa Maria, vem a partida, a bola vai no travessão. Ainda tá solta. Finalização do número 14 da equipe do Santa Maria. Na verdade, número 14 não, número 17, o Marcos Paulo. Você vai conferir comigo no replay? Bola colocada pro ataque. O Marcos Paulo solta o pé, a bola vai na trave, não foi nem no travessão, não foi na trave mesmo. Quase que saiu o primeiro gol, Marcos Paulo. Bola com Carlos Eduan. Bola em cima da marcação, vai sair ao fundo. É canto de bola, escanteio para a equipe do Santa Maria. Clube da bola, tá no chão. A árbitra pede para seguir. Bola virada lá do outro lado, tem um domínio, dois em cima. Faz a proteção. O José Kaique. Eita, meu filho. Deu a cara torta ao Luiz Miguel, entendeu. Imaginou, na verdade, que o companheiro ia passar ao lado, mas não passou. Santa Maria. Bola tá no arremesso lateral. Lançamento pro Marcos Paulo. Faz o giro grandalhão. Vem a batida! A bola passa muito próximo. O jogo vai ficar paralisado. A Fernanda já pediu pro atleta da equipe do Clube da Bola já amarrar o cadarço. Mas você vai conferir comigo no replay a cobrança do arremesso lateral. O Marcos Paulo faz o giro. Tem força. Grandalhão. Bola passa muito próximo do gol da equipe do Clube da Bola. Bola no alto. Clube da Bola. Marcos Paulo tem o domínio. Aí a proteção vem pancada. A bola passa a próxima. Tá muita vantagem o Marcos Paulo. Tá finalizando de todas as maneiras. Tá aproveitando. É alto. Tem estatura. Tem força. Categoria sub-13. E ele é um dos atletas mais altos em campo. Falta a favor da equipe do Clube da Bola. Cobrança da bola, para cobrança da falta, a equipe do Clube da Bola. Foi autorizado. Vem para a batida, tem três da bola. Vem o desvio em cima do marcador. Mais uma finalização, bola em cima do Marcos Paulo. Sai para ficar, um arremesso lateral. Está no ataque, Clube da Bola. Se apresenta o Tares. Nome diferente para mim, Tares. Ó, primeira vez que eu ouço e estou narrando. Nome bonito. Um nome que não é comum para um atleta de futebol
que vai se destacar, eu tenho certeza. Não é à toa que está chegando nessa final. E é um atleta que vai ser lembrado aí por muitos. Bola está no arremesso lateral. Clube da bola. Ali era o José Kaique. Faz a proteção. Clube da bola. Vai chegando a marcação. Sai da falta. Vai ligando o contra-ataque. Vem a pancada. Vem a batida. A bola acaba saindo para ficar no arremesso de meta. TV Pará Esporte, a sua TV esportiva nas redes sociais, acompanhando os melhores eventos esportivos por todo o estado do Pará. E é claro que não ia ficar de fora desse grande evento que é o Campeonato Brasileiro de Futebol 7 Society. Um evento promovido pela Confederação do Brasil de Futebol 7 Society, em parceria com a Federação do Pará de Futebol 7. Presidente Jofran Cunha. Bola está no arremesso lateral. Bola para dentro da área. Tem um desvio. Bola está para o arremesso lateral para a equipe do clube da bola. Está chegando à direita. Bola curta. Marcos Paulo. Se antecipa a marcação Tares. O defensor que uma hora defende, outra hora ataca. Eu acho que é a estratégia do treinador da equipe. Marcos Paulo, passe errado. Tenta encontrar o companheiro mais aberto por aqui, o Kaique. Pra cá a bola em jogo, Guilherme. De cabeça, clube da bola, se mantém no ataque, corta, Marcos Paulo. Guilherme, bola colocada para ficar no arremesso lateral. Com patrocínio de Powerfoot, Red Blue Sport. E tudo conveniência, você está podendo assistir de forma gratuita a transmissão. Falta em cima. Em cima do José Kaique. Ele vinha conduzindo a bola aqui pelo meio de campo. A marcação acabou puxando. O árbitro Marcelo Pantoja já pegou a infração. E que está também. Casal, né? Casal, Marcelo Pantoja e Fernanda. A cobrança era falta. Clube da bola, foi autorizado. Vem a pancada, bola em cima da marcação. Guilherme, bola para dentro da área. Vai ter o desvio contra. Tem um desvio do Carlos Eduan. Tá no escanteio, bola com José Kaique. E o treinador da equipe do Santa Maria acabou tomando cartão amarelo ali pro reclamação. Bola para dentro da área. E a pancada em cima da marcação. Briga, Santa Maria, tá no chão, tá na falta. E vai tomar cartão amarelo o atleta de número 7. Da equipe do Clube da Bola, por chutar a bola, né, o Luiz Miguel. Ali um tumulto, né, dos atletas das duas equipes, na verdade. O goleiro foi ali para separar, né, cabeça fria. O Vinícius tem que controlar, né? Tem que ter cuidado. Bola para dentro da área.
Corta a zaga. A bola ainda tá solta. Joga parada. Gol do Santa Maria para abrir o marcador nesse primeiro tempo. Bola para dentro da área, um bate e rebate, acaba sobrando. Vai para a briga e solta o pé o João Vitor. 1 para a equipe do Santa Maria, 0 para a equipe do Clube da Bola. Santa Maria 1, Clube da Bola 0. Um para a equipe do Santa Maria, 0 para a equipe do Clube da Bola. E tem ali, né, uma... Aparentemente, o atleta da equipe do Santa Maria foi expulso, né? Tá, aparentemente o gol foi desmarcado. Desmarcou? A gente vai ver aqui porque a bola tá no centro. E um árbitro marca o gol e a gente tá vendo aqui que outro árbitro parece que marcou outra coisa, né? Vamos ver aqui. Tá mantido o gol, né? 1 para a equipe do Santa Maria, 0 para a equipe do Clube da Bola. Vamos ter mais 3 minutos de acréscimos. Foi autorizado. Clube da Bola. Saída da marcação, foi para o mano a mano. Tenta jogar na habilidade, mas a bola acaba sendo para ficar no arremesso lateral. Quero o Yarley. Kaique. Bola cortada de cabeça. Temos aí o pedido de tempo da equipe do Santa Maria. Nesse primeiro tempo, 1 para a equipe do Santa Maria. Gol marcado pelo João Vitor Vilar do Nascimento. Abriu o marcador. Fez um bate e rebate dentro da área. Muita reclamação dos treinadores. E a torcida pede para pedir, para expulsar o treinador da equipe. Isso é uma palhaçada. O Eltinho, né? E o Tino? Ela não tem isso não, ué. Do clube da... Do Clube da Bola. Né? Mas aparentemente ele foi ali para conversar, foi aplicado o cartão amarelo. Uma reclamação assintosa, né? Queria o toque na mão. Placar continua de 1 a 0. Primeiro tempo. Jogo vai ser bola vai ser colocada em jogo para reiniciar, né, esse primeiro tempo. Período de tempo do Santa Maria.
Bola arremesso lateral cobrado. Vem a pancada. Bola em cima da marcação. Tá no fundo, é escanteio. Santa Maria. Vem a pancada. Quando finaliza esse primeiro tempo, 1 para a equipe do Santa Maria, 0 para a equipe do Clube da Bola. Santa Maria de Belém e o Clube da Bola de Marabá. Duas equipes paraenses que estão nessa reta final do Campeonato Brasileiro de Futebol 7. Para você, torcedor que está acompanhando, obrigado demais. Primeira vez da TV Parasporte, acompanhando o Campeonato Brasileiro de Futebol 7, só site. Daniele, Priscila, Rafazinho, Ketlen, Bruno Eduardo, Bruno Eduarda, Arnaldo. Os amigos demais, são 118 amigos, uma média de 118 amigos que estão acompanhando ao vivo a nossa transmissão. Obrigado. Peço a gentileza para que vocês possam estar compartilhando aí do outro lado e estarem com a gente também. Primeira edição aqui no estado do Pará, primeira vez do Campeonato Brasileiro. Quem sabe próximos anos possam estar recebendo mais jogos também como esse. A gente vai para um intervalo, logo mais a gente está de volta, não sai daí não. TV para o Esporte é a sua TV esportiva nas redes sociais. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. Fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. Fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to
to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I Bom, para você que está acompanhando aí do outro lado, a nossa transmissão, seja muito bem-vindo, prazer enorme, eu sou Christian Pietro, segundo tempo. 1-0 para a equipe do Santa Maria, vencendo a equipe do Clube da Bola do município de Marabá. São duas equipes na disputa dessa superfinal, categoria sub-13, do Campeonato Brasileiro de Futebol 7, Society. Direto da Arena Power Foot Esportes, aqui em Ananindeua, com patrocínio da Red Blue, tudo conveniências e Power Foot, para que você em casa possa estar acompanhando de forma gratuita essa transmissão. Obrigado demais a todos os patrocinadores, obrigado demais a todos os apoiadores e pelos pais que confiaram nas equipes e também na organização do campeonato para essa reta final. Foram diversos jogos desde quinta-feira e hoje chegando nas superfinais. Já tivemos finais no sub-9, sub-11, e sub-17, estamos agora na final do sub-13 e logo mais vocês vão acompanhar a final na categoria sub-15. Bola mais embaixo, faz o giro, Marcos Paulo na marcação. Chega, coloca a bola para arremesso lateral por último. Acaba tocando no Yarley, bateu de forma irregular, não pode, né, garoto? Assim não. João Vitor, vem pancada, faz a defesa. O goleiro, aparentemente do Clube da Bola, é o número 22, mas ele não está aqui na minha relação. Só conferir aqui o número da camisa dele. É o Pedro Henrique, joga então com a 22 e não 27. É o Pedrinho, goleiro. Número 22 da equipe do Clube da Bola. Passar a escalação rapidinho. O Antônio Filho com a número 6. O Cleiton com a número 2. Guilherme, isso é a escalação da equipe do Clube da Bola. Número 8 para o Guilherme. E o Ipapo.
Prame. Ipraprande. Esse é o nome indígena, né? Aiki Preite é o sobrenome dele, 41. O José Kaique com a 21. João Vitor com a 25. Lucas Henrique com a número 9. Luiz Miguel com a número 7. 71 para o Marcos Antônio. Número 12 para o Pedro Daniel. 22 para o Pedro Henrique. O Tares Tavares com a número 5. E Arlen com a número 14. Essa é a escalação do Clube da Bola. Vai sair para ficar um arremesso lateral. Bola para dentro da área. Vem a pancada. Sobe a marcação, tá na briga. Bola colocada mais à frente. Com Pedro Henrique. Vem a batida, bola passa próximo. Muito próximo do goleiro. Ela vai colocar a bola em jogo. Pedro. Então vamos colocar assim. O Pedro Daniel joga com a 22 e o Pedro Henrique com a 27, tá? Acabei de ver aqui que tem um atleta de número 27. Então, o Pedro Daniel com a número 22, né? Eu tava com a número 12 ali. E o Pedro Henrique com a número 27. Tá pro ataque. Bola em cima da marcação. Clube da Bola. Final categoria sub-13. Logo mais é o sub-15. Placar de 1 a 0, Santa Maria. Acabou tocando com a mão na bola. Vai receber o segundo cartão amarelo, Luiz Miguel. Foi expulso o Luiz Miguel. Acabou tocando a mão na bola. Foi expulso o Luiz Miguel. A equipe do Clube da Bola vai ficar com menos um atleta. Bola para dentro da área. Já não tá mais valendo nada. Tá na frente do goleiro. O jogo tá paralisado. Já não tá mais valendo nada. Na frente do goleiro. Já não pode. Bola para dentro da área. Tenta o desvio. Para colocar a bola em jogo, a equipe do Santa Maria. Bola pelo meio. Já faz a ligação espetada no fundo. Clube da Bola. Faz o giro. Já não tá valendo nada. Falta da equipe do Santa Maria. E vai tomar cartão amarelo. Mais um cartão amarelo no jogo. Bola no fundo, nosso clube no ataque. Para mais de 110 amigos acompanhando ao vivo. Foi autorizado, vem a cobrança, a bola vai na trave. E a bancada de longe. Você vai conferir comigo a cobrança da falta perigosa da equipe do Clube da Bola. Bola vai na trave. Agora vai ficar um arremesso de meta. Não está valendo nada. A bola tem que sair de dentro da área. 1 a 0 Santa Maria, Campeonato Brasileiro de Futebol 7 Society. Um evento promovido pela Confederação do Brasil de Futebol 7 Society. Parceria com a Federação do Pará de Futebol 7. Direto da Arena Powerfoot, patrocinadora da transmissão. Vem a batida para o alto. Red Blue Esportes e também da Tudo Conveniência. Com parceria delas, vocês estão podendo assistir de forma gratuita a transmissão para os jogos de hoje. Falta do Santa Maria. Falta cometida pelo Ipaprame. Pra Perê, né? Ipa. Rapaz, eu não vou conseguir falar, não, ó.
Ipaprangre. Pronto. São nomes indígenas, né? Que é comum dentro do nosso estado. Mas no futebol, pelo menos nas nossas narrações aqui, a gente vê tão pouco. É o Ipá. Já não tá mais valendo nada. Bola vai sair para ficar no arremesso de meta para você que tá chegando. Obrigado demais pela tua participação. Feliz, feliz, feliz em ter você aqui acompanhando, prestigiando. Mas a gente vai ver como é que tá aqui o número de inscritos dentro do nosso canal, né? Já chegamos a 15.200 com a tua parceria aí do outro lado. Clube da Bola. Tem o domínio. Santa Maria foi para cima. Ali o José Caléu. Bola tá no arremesso lateral. E queria a falta, né? Ele foi ali pro confronto, acabou levando um escorão, foi pro chão, pediu a falta pro professor. O professor tava ligado em cima do lance, já pediu para ele se levantar. Santa Maria. Clube da Bola, vem pancada, batida na diagonal, deu rebote, mais uma vez o goleiro. Duas defesas do goleiro do Santa. Duas defesas do goleiro do Santa, primordial, primeira defesa. Deu rebote dentro da área, faz a segunda defesa, impedido o gol do empate. Santa pro ataque. O jogo está paralisado, placar de 1 a 0 vencendo a equipe. Para a equipe do Santa Maria, gol marcado pelo João Vitor Vilar do Nascimento. O jogo está paralisado, período de tempo. Enquanto vocês estão vendo, tempo está passando, final de tarde, 5h40, direto da Arena Power Foot, complexo de três arenas esportivas com dimensões iguais, mais o clube aqui, né? Mais a piscina para que os atletas possam se refrescar no final, né, dos jogos, se for liberado, sem a parceria com a Power Foot, é claro. E se você quiser marcar o seu horário, tem diversos horários aí à vontade, você, para você estar agendando e vindo bater sua bolinha aqui aos finais de semana, no meio da semana, o horário que você achar conveniente. Santa Maria, Marcos Paulo faz o giro. Tem a marcação, bola colocada para arremesso lateral. Segundo tempo, final, categoria sub-13. Bola pro alto, a bola vai ficar no arremesso lateral, Clube da Bola. Santa Maria. É para colocar a bola em jogo. Tenta sair da pressão. O Gabriel. Clube. Tá no ataque à direita. Dois em cima, volta a marcação. Tem bola recuperada, Santa Maria tenta sair com Marcos Paulo. Bola virada, lá do outro lado. Clube da Bola, tá na briga, faz o giro. Tem o domínio Arley. Foi pra cima na marcação, dois em cima. Vem a batida, bola pra dentro da área, sobrou. Toca de lado, vem a batida em cima da marcação. Vem Pedrinho, solta o pé, que pancada do Pedrinho. TV para Esporte, a sua TV esportiva nas redes sociais, acompanhando os melhores eventos esportivos. Olha só a pancada do Pedrinho, goleirão da equipe do Clube da Bola. Contra o X. X. Bola pro ataque com o Marcos Paulo. Santa Maria, bola pro alto.
Ela vai ficar com o goleiro Pedrinho. Vem a pancada, bola pro alto, vai ficar na falta para a equipe do Clube da Bola. Falta cometida pelo atleta de número 7 do Santa Maria, do Marcos Vinícius. Tá pra cobrança da falta. Vem a batida. Bola desviada. Bola tá no arremesso lateral. Que é o José Kaique. Bola pra dentro da área. Bola tá no arremesso de meta. Bola pra dentro da área. Corta Kaique. Santa Maria tá na briga. Bola colocada de lado. Se antecipa a marcação, tá no chão. O árbitro pede para seguir. Vai brigando a bola pelo meio. Chega a marcação do Eduan. Bola pro ataque. Ali é o Yarley. Bola vai sair no arremesso lateral, Clube da Bola. Tá no fundo, Eduan. Corta de cabeça. Coloca a bola para arremesso lateral para colocar a bola em jogo, Yarley. Clube da Bola, tempo tá passando. Sobrou. Santa. Bola em cima da marcação. Tem um desvio. Bola tá no arremesso lateral para a equipe verde e branca. Três em cima. Bola, mais uma bola no arremesso lateral. Foi pro chão. Falta cometida. Você vai conferir no replay? Acabou sendo puxado. Falta cometida em cima do número 17, o Marcos Paulo. Aqui tu salva, Ctrl X, tu salva. Solta aqui depois e volta pro lance aqui. É só isso. Vai para a cobrança da falta. É a quinta falta cometida pela equipe do Clube da Bola. Foi autorizado, vem a batida. Boa defesa do Pedrinho. Para fazer a ligação direta para o ataque. Santa Maria, bola cavada. Bola. X. Tá no ataque. Você vai ver aí o replay. Bola colocada, tentou o domínio, fez o giro direto. Finalização, bola passa muito próximo do gol do Pedrinho. Clube da Bola. Marcação corta, Santa Maria já recupera. E Arley, bola para frente. Bola vai ficar de graça na mão do goleiro do Santa. Ali é o Edson Trindade, bom goleiro da equipe. Salvou o gol do empate da equipe do clube. Do Clube da Bola, a bola passa distante. Tempo está passando, placar de 1 a 0 Santa Maria. Com esse resultado, Santa Maria está ficando com a taça. Se tornando campeão brasileiro. Foi para o balanço, tem um domínio, dois em cima. Chega a marcação para cima do Marcos Vinícius. A bola está no arremesso lateral, pressão da torcida aqui na rede. E arremesso lateral para a equipe do Santa. Para colocar a bola no fundo. Chega a marcação. Faz o desvio. O árbitro vai dar o arremesso de meta. Corta, corta a Santa. Quando trilha pela última vez, Santa Maria é campeão na categoria sub-13. Vencendo com o placar de 1 a 0 a equipe do Clube da Bola de Marabá.
E para você que acompanhou até aqui a nossa transmissão, Campeonato Brasileiro de Futebol 7 de base, 1 para a equipe do Santa Maria, gol marcado pelo João Vitor, 0 para a equipe do Clube da Bola. Obrigado demais pela participação. Somos mais de 130 amigos acompanhando ao vivo. Que acompanha o nosso trabalho, obrigado demais. A gente vai ficando por aqui, tamo junto. Jogo bem disputado, um jogo bem jogado. Duas equipes que buscaram a todos os momentos os seus gols. Deu Santa. Gol do João Vitor. Hoje não deu para a equipe do Clube da Bola. Para você que acompanhou aqui, obrigado. Mais uma vez, obrigado. Antes de você sair, eu peço que você deixe o seu like, né? Deixe a sua mensagem, né? Se inscreva, se mantenha inscrito no nosso canal, porque a TV Parasport acompanha eventos como esses. Tanto no esporte amador quanto no esporte profissional, a gente vai estar trazendo para você aqui todas as transmissões esportivas, se Deus assim nos permitir. Beleza? Um forte abraço. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Valeu! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts, over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that let